Chegou. O que será isso? Vamos ver. Botinhas para treino. Eu faço academia usando essas botas e quando eu vi, eu fiquei louca. Comprei 4. Vamos ver as cores. Prata com rosa. Nossa, eu amei isso aqui. Vou preparar o look para ir para academia, porque se não for para lacrar, meu amor, eu nem saio de casa. Aqui tem mais 2. É deslumbrante. Branca com verde limão. Nossa, que linda! Próxima cor. Chora, patriota! Bem, Mulher Maravilha, né? Tem mais uma. Dourada. E aí, qual que você gosta mais? Vamos ver. A dourada, que eu achei lindíssima. Essa meio americana, meio Mulher Maravilha. Que eu amei também. Gente, essa branca vai ficar linda. Eu tenho uma camisa de treino exatamente desta cor. Mas, vocês sabem que eu sou suspeita pra falar. Eu amo rosa, né? E aí, o que vocês acham, ó? Amei todas e achei de ótima qualidade. Vai dar para fazer o treino. Gostaram?